O mecânico é o profissional que está apto a desenvolver muitas atividades, muitas mesmo. Ele estuda, desenvolve, investiga, idealiza e projeta componentes, máquinas, equipamentos, instalações e sistemas mecânicos e térmicos. Aqui, na Univasf, ele faz tudo isso utilizando energias convencionais ou renováveis. Quer saber como tudo isso funciona? Então acompanhe agora o Quero Ser Engenheiro Mecânico. O curso de Engenharia Mecânica da Univasf existe, ele começou com a própria criação da Univasf, né? Ou seja, em setembro do ano de 2004, nós começamos as nossas atividades. Então ele existe há 11 anos. O curso tem hoje um quadro docente constituído por 15 professores, na maioria doutores, e já tem o seu reconhecimento pelo Ministério da Educação. Bom, eu decidi engenharia mecânica meio que eu queria outro curso antes, eu não tinha muita certeza da minha vontade, passei 2 anos meio que indecisa. E aí, ano passado, eu comecei a fazer um acompanhamento psicológico mais avançado, comecei a pesquisar outros cursos. E eu já tinha mais aptidão pela área de cálculos, pela área de exatas. Então, aí eu fui começando a pesquisar as engenharias, administração, vários cursos que tivessem mais a ver com esse lado. E eu optei pela engenharia mecânica, pela vasta área de campo de trabalho, pelos projetos que a universidade oferece. O aluno de engenharia mecânica, ele tem que ser aquele aluno que, antes de tudo, para se fazer um curso de engenharia mecânica, o aluno tem que ter uma determinada facilidade nas disciplinas da área de exatas. Isso é uma condição imprescindível, porque a carga de disciplinas que envolvem cálculos e físicas é muito alta. Em seguida, esse aluno ele tem que ter um espírito, digamos assim, de projetista. Ele tem que vislumbrar novas ideias de funcionamento de equipamentos para que ele possa, de uma certa forma, com o conhecimento que ele adquiriu, ele tentar dar a sua contribuição no sentido de melhorar aqueles equipamentos que já existem e também de propor novas ideias e novos equipamentos utilizando todo o conhecimento que ele adquiriu durante o curso. O curso de Engenharia Mecânica da Univasf tem uma entrada por ano, né, no começo do ano, e depois de 5 anos, aproximadamente, né, no mínimo 5 anos, aí esses estudantes começam a colar grau. A gente sempre busca apresentar para o aluno situações do nosso cotidiano em que a disciplina seja inserida. Muitas vezes a gente se depara com uma situação em que o aluno ele se sente um pouco distante quando vê a parte teórica e fica na dúvida de como fazer aquela aplicação. Então a gente tenta buscar problemas do nosso dia a dia e da nossa região para que o aluno perceba a importância desse conteúdo teórico e, dessa forma, ele sinta mais segurança e até mesmo mais vontade de aprender esse assunto. A universidade ela oferece tantos projetos que, além do curso em si, da parte teórica, ele tem muito projeto extracurricular, vamos assim dizer, tem o Baja, tem o Aerodesign. Então, tem muitas áreas que você pode trabalhar sem ser só voltado na área teórica. Eu entrei em um desses, que é o Baja, e ele te ajuda a ter certeza se você quer continuar no curso, a te incentivar a não desistir, e você vê na prática coisas que, na teoria, você pode ver só depois. Então, eu estou vendo, se eu vier aqui na oficina, eu posso trabalhar já com uma coisa que eu não vou ver por agora, no início do curso, entendeu? Então, já meio que adianto o assunto, que
que eu ainda não tive na faculdade em si, e vai me ajudar quando eu tiver esse assunto de fato. Nós procuramos, na medida do possível, disponibilizar os laboratórios para cada área, né, do curso, ou seja, laboratórios na área de termofluidos, na área de projetos mecânicos e na área de materiais. Então, eu considero uma estrutura bem satisfatória. Nós temos, eu acredito, né, que nós temos condições de mostrar para os nossos alunos uma ideia, né, o que, que é a engenharia mecânica através dos laboratórios. Os cursos de engenharia, de maneira geral, pelo menos os dois primeiros anos, o aluno vai estudar basicamente física e matemática. Né? Muitas vezes isso pode ser até motivo assim, meio de frustração, né, para eles, mas por quê? Porque as ciências físicas e matemáticas são a base da engenharia mecânica. Então, eles vão precisar dessa base, né, para que eles possam depois entender e compreender e cursar as disciplinas do núcleo profissionalizante. Tá, é bem puxado. É, não adianta a pessoa entrar achando que qualquer gostar um pouco de cálculo vai ajudar, vai adiantar. Não, você tem que estudar, tem que se esforçar bastante e vai sofrer um pouquinho também no início. Mas é assim mesmo. Nós temos vários projetos na engenharia mecânica que atraem alunos não só da engenharia mecânica como de outras engenharias. Nós temos os dois projetos principais do curso, que é o projeto Minibage e o projeto F. Carranca, de aerodesign. Eles atraem anualmente em torno de 40 estudantes. Estudantes que vão desde o primeiro período até o penúltimo período de sua formação. Porque dessa forma eles conseguem, de uma maneira bastante prática, atuar já em todos os assuntos que ele vê durante a graduação, principalmente os assuntos da área profissional. E com isso, tem se mantido um índice de conclusão de curso bastante razoável para o nosso curso, em detrimento ao índice de conclusão dos outros cursos de engenharia a nível nacional. Viu como é muita coisa mesmo? E tem mais! Aqui no estúdio a gente vai conversar sobre alguns temas que podem te deixar com ainda mais vontade de cursar essa engenharia. A gente dá as boas-vindas agora à coordenadora do curso aqui da Univasf, a professora Edna Santiago, o engenheiro mecânico formado aqui pela Universidade Ronielso Baduino e o Anderson Souza, que já também vai estar atuando como profissional. Bem-vindos a todos vocês. Para começar, professora, a pergunta que não quer calar. Uhum. Como está o mercado de trabalho para o engenheiro mecânico aqui na região? É um mercado promissor. Por quê, né, com relação a isso? Porque eu vejo tanto postos de trabalho já estabelecidos e vejo também que eles próprios, ou seja, os próprios egressos da universidade, eles podem abrir esse caminho, propor, né, esse como é que eu posso dizer... esse leque de oportunidades, no sentido assim, abrindo prestação de serviços, consultoria, né, essa questão. Além de tudo isso que a gente viu aí na abertura do programa, o que é que o engenheiro mecânico faz? Eu acredito que o engenheiro ele vai trabalhar muito na parte, ele tem que desenvolver atividades e uma habilitação para gestão de pessoas, né? Especificamente com relação à engenharia mecânica, o setor de manutenção, seja manutenção preventiva, seja outros tipos de manutenção, eu acredito que é uma área também que é muito demandada, né, do engenheiro mecânico. Além da parte, né, de produção, ele pode continuar na academia também, fazer um mestrado, fazer um doutorado, enfim. Professora, o que é que pode ajudar o graduando a ir conquistando espaço para que quando ele se forme não fique tão difícil, né, de conseguir um emprego? É que eles devem programar a vida profissional deles durante a graduação. Como que eu vou programar minha vida profissional durante a graduação se eu não sei para onde que eu vou? Um exemplo que eu acho bem interessante. Alguns deles, eles tendem meio que reclamar porque o nosso curso é muito teórico e a gente não vê muita parte prática. Então, eu os incentivo, assim, gente, quem sabe, então, vocês não propõem um curso, né, no nosso laboratório, um curso de torno CNC, por exemplo, né? Então, eu acredito que essas ações, além do estudo, né, das disciplinas formais propriamente dita, vai ajudar bastante.
Anderson, você está aí se formando, já escolheu a área de atuação? Eu vou fazer mestrado, como a professora falou, continuar na academia, produzir ciência, no caso, dentro da academia. E é basicamente isso, mestrado na área de refrigeração. E em que momento do curso você decidiu que queria fazer o mestrado? Foi, como a professora citou, na universidade a gente tem acesso a outras coisas que a gente pode fazer além de estudar. Aí, na tutoria, existe o programa de tutoria da própria Univasf, que você é meio que um professor dos próprios alunos. Aí eu vi que realmente eu me interessei por fazer mestrado após ser tutor. Foi. Ronielson, para você, como foi conseguir um emprego depois de formado? Foi difícil ou você foi fácil? Quando eu estava prestes a concluir o curso, eu consegui um estágio na empresa que eu trabalho hoje. Fui efetivado. E, então, assim, para mim não houve essa dificuldade. Assim, não houve aquela terminei ou a terminar o curso. Tive colegas que terminou junto comigo, passou 6, 7, 8 meses procurando, fazendo entrevista em todo o Brasil, não se restringiu apenas à região do Vale do São Francisco. Mas, assim, para mim não houve essa dificuldade. E o que foi importante no seu caso? O que foi que fez a diferença para que você não tivesse essa dificuldade em encontrar o emprego? Essa facilidade foi porque a empresa viu que ser parceiro da universidade, tendo esse centro de formação aqui público no Vale, então ela percebeu que tinha muito profissional ali que ela podia aproveitar. Então, eu tive essa oportunidade e tô na empresa. Então, assim, para mim foi fácil porque teve essa parceria entre instituição e empresa. Professora, como ele acabou de mencionar, esses espaços são muito importantes para que o graduando, ele depois conquiste o seu espaço e seja contratado, né? Acho que além do estágio, é importante também que o aluno, ele explore os projetos de extensão, de pesquisa, do curso. Como é que está essa estrutura lá na Univasf, no Colégio de Engenharia Mecânica? Os projetos propriamente ditos, que são financiados pelos grandes órgãos de fomento do país, né? Que daí a gente tem um edital, a gente submete, é aprovado e aí o aluno pode trabalhar, né, como bolsista. E existem os projetos também que não necessariamente precisam estar vinculados a isso, né? Como eu falei, especificamente com relação à engenharia mecânica, nós começamos a abrir agora, por exemplo, estágios na própria engenharia mecânica, ou seja, na própria oficina. E esse estágio não necessariamente precisa ser o estágio obrigatório, ou seja, aquele estágio que eles vão para se formar. Então, eu acredito que, essa é uma opinião bem minha, assim, bem pessoal, e eu costumo assim, até incentivar nessa questão, de nós abrirmos o laboratório, nós abrirmos o que a gente tem de disponibilidade para o aluno. Né, para não ficar um laboratório ali fechado, para não ficar um laboratório inutilizado. E eu acredito que isso, na forma de projetos, seria a melhor maneira. Fala um pouco sobre os projetos que tem hoje lá, né? Que tem o Baja, uhum. Como é que funciona? Eu acredito que o aluno, a gente vê um diferencial muito grande do aluno que participa desses projetos, né? Tanto é que nós temos, né, um aluno agora que está se formando, que foi chamado para uma empresa também, né, de automotiva, por causa do projeto Baja. Né? Ou seja, a empresa, né, conseguiu enxergar o quanto o projeto mudou, digamos assim, né, esse aluno para enxergar problemas e questões relativas a essa parte automotiva. E o aerodesign também. O aerodesign, qual é o objetivo? Né? Construir um protótipo, mas em forma de uma pequena aeronave. E aí, também dentro das normas, aí para participar também, né, da competição. Então, tem vários tipos de provas que eles têm que... e normas que eles têm que seguir. E eu acredito que eles são projetos fantásticos. Eu sou uma grande entusiasta. Meninos, fantástico. Como foi para vocês, assim... durante a graduação, para explorar esses espaços que a universidade oferece ao aluno, Anderson? No caso, o espaço sempre foi aberto, a gente sempre teve contato, depende mais da vontade da gente, pelo fato do espaço estar sempre pronto para nos receber. Sempre que a gente necessitou e sempre que a gente pôde também, a gente sempre adentrou com facilidade os espaços, os laboratórios da universidade. Você participou de projetos?
como eu falei, só de tutoria. Não, nem do Baja, nem do Aerodesign, não participei. Então, mas foi a opção minha. Você quer ser professor mesmo? Mais ou menos, é. Mas foi a opção minha. E você, Ronil? Eu apenas participei de projeto de iniciação científica, mas não deixando de acompanhar colegas, de a gente ir lá até os laboratórios, como você comentou, é o espaço aberto. Você pode não estar ligado direto, mas tem um colega seu que está assim, eu vou dar uma ajuda hoje, você vai, participa, eles participam de reunião, você pode participar da opinião, ajudar na confecção, na construção. Bom, vou fazer uma pergunta agora para a professora, mas depois eu quero saber a opinião de vocês. Professora, o que é que a senhora tem a dizer desse estereótipo em volta não só da engenharia mecânica, mas de todas as engenharias, que esse é um curso para homem? Eu acredito que esse estereótipo é devido ao fato... tem vários fatores, mas assim, devido ao fato da concepção errônea da engenharia mecânica. Engenharia mecânica é carro, é graxa, é coisa de homem, entendeu? De ficar ali se sujando de graxa. E não é. Né? Então, a engenharia mecânica, ela sempre teve essa ligação com carro. Então, carro é coisa de homem, enfim. Né? E, por exemplo, só para tu teres uma ideia, nossa primeira turma de engenharia mecânica, em 2004, nós tínhamos uma menina apenas. Né? Então, 49 meninos e uma menina. E hoje não, hoje a gente está observando que de uns tempos para cá esse número de meninas está aumentando. Né? Acho que teve um tempo atrás que nós tínhamos, acho que 7 ou 8 meninas. Né? Então, para o curso de engenharia mecânica é bastante. Para quem tinha uma só. Para quem tinha uma só. Mas assim, comparando na época da minha graduação, não, aí não, nem se, é pior ainda, né? Mas hoje tá mudando muito. Mas, por outro lado, eu vejo que outras engenharias, outras modalidades de engenharia, as mulheres estão bem presentes, né, em outras. Na mecânica, eu percebo que esse número ainda é pequeno. Né, as meninas estão entrando no curso, mas comparando com outras, eu acho que ainda é. Mesmo isso mudando, ainda é fato que a maioria dos alunos sejam homens. Ah, né? É fato. A senhora acha que isso é por causa desse estereótipo que é enraizado e as mulheres, elas acabam ficando com medo? Também. Eu acho que aí tem uma questão cultural, né? Eu acredito... Tem aquela questão também, matemática e física é coisa para menino, e a parte mais de redação, coisa assim, é para menina. Eu vejo muito isso ainda. Né? E essa ideia, ela vem se desenvolvendo desde do por exemplo, quando a criança é pequena, do fundamental, então vai se enraigando, e isso reflete depois na escolha de um curso de graduação. Eu acredito muito nessa questão cultural, sim. Você acha o que, Ronilson, disso? Concordo plenamente com o que a professora comentou, certo? A gente, assim, a cultura que se tem na sociedade é que quando se fala em mecânico, você pensa em oficina, em graxa, você lava logo mecânico, coisa pesada, então, assim, nada delicado. Mulher... A sociedade, ela diz que mulher é a coisa mais delicada. E aí, o nome mecânica, você vai para... O pessoal trata muito como se fosse essa coisa pesada, essa coisa que só homem pode fazer. Que, na verdade, não é. A gente tem áreas, infinitas áreas, que a pessoa não vai ver uma oficina de forma alguma. Certo? Mulher não vai ver oficina de forma alguma. Mas por quê? Porque tem áreas que ela vai estar como uma gestora, como administradora de alguma área voltada à mecânica, só que não tendo que ir lá para a mão na massa, para pegar no pesado, que é uma concepção que o pessoal tem, que mecânica é pegar no pesado, é se sujar de graxa, é óleo, é porque é oficina, que não é. Você, Anderson, compartilha da mesma opinião? Compartilho. Eu acho que é mais uma questão da infância em si, de como são criadas as meninas e os meninos, o que é de menina e o que é de menino, desde sua infância, desde o colégio primário. A questão de carrinho ser de homem, de boneca ser de menina, e acaba criando mulheres mais delicadas,
na teoria e exige a sociedade, até um certo ponto exige que as mulheres sejam mais delicadas e que os homens sejam mais durões. E a palavra mecânica e engenharia remete um pouco a essas pessoas, coisa de homem. A questão isso. de força é, também, né? Isso. Acho que é basicamente isso. Professora, para fazer engenharia mecânica tem que gostar mesmo de cálculo ou isso pode ser trabalhado durante a graduação? Se o aluno não tiver, além da motivação de querer ser um engenheiro mecânico, uma certa facilidade, ou se ele não tiver facilidade, um gosto pela, né, pela área, vai ficar bem complicado, eu acredito. Vai ficar bem complicado. Por quê? Porque vai ser exigido dele esses conhecimentos para que depois ele chegue lá no profissionalizante. Ou seja, a física e o cálculo são a base, né, da engenharia mecânica. Não existe uma outra base. Física e a matemática. Então, para fazer, tem que ter pelo menos uma boa base no ensino médio. Pelo menos uma boa base. Falando sobre isso, vamos falar agora sobre a dificuldade em se formar. Por que que isso existe nas engenharias? Sim. Na opinião de vocês, o erro está onde? É na educação básica? Ou é porque é mesmo um curso difícil? Eu acredito que seja muito pelo desconhecimento. A gente, quando entra, a gente não é preparado para enfrentar aquilo que a gente vai enfrentar dentro do curso de engenharia. É isso mesmo. A engenharia, na maioria dos casos, ela aproveita os melhores alunos em termos de nota no tempo do seu ensino médio. São aqueles alunos mais dedicados que gostam de física e matemática, apesar de não ter sido assim. Eu ter caminhado por um caminho inverso do que a professora citou. Eu, no meu caso, eu não gostava de física, não odiava física, mas, na verdade, eu não conhecia física. Eu passei a conhecer quando entrei na universidade. Professora, o Anderson é uma exceção por estar se formando no tempo certo? É, o Anderson é uma exceção. Nós vemos uma percentagem, eu não saberia dizer em números, mas é uma percentagem relativamente baixa desses alunos que conseguem se formar em 5 anos. Isso que ele ainda, né, como ele falou, né, teve algumas reprovações, foi isso? Tive duas. Né? Então, se formou no tempo certo, mas ainda teve uma dificuldade. Principalmente no primeiro semestre, naquele primeiro impacto. O primeiro impacto. O que o Anderson falou é perfeito, assim, que a gente enxerga. Por exemplo, eu costumo trabalhar com os calouros, né, na disciplina de introdução à engenharia mecânica. Então, eu falo muito isso para eles. Mas não adianta a gente falar. Não adianta a gente falar porque são coisas que eles vão vivenciar. Uhum. Né? Então, né, como a gente estava conversando lá fora antes, o Nelson falou que eu acho muito importante saber como estudar, né, aprender a estudar. Quando a gente chega numa escola de engenharia, vindo do ensino médio, a gente ainda não tem aquela consciência. É como se fosse uma continuação do ensino médio. E não é. Na sua opinião, Ronelson, por que que isso acontece? O que a gente percebe é que a pessoa é um pouco da vontade dela, mas tem que criar resistência. Então, assim, eu quero entrar, fazer uma engenharia. Quero. Tem que saber que você vai ter que lidar com cálculo, física. Não tem como você dizer assim, não vou formar engenharia, não vou ver isso. Vou falar, fazer redação. Você não vai para lá fazer redação. Você vai para lá para fazer cálculos e raciocínio lógico. Não tem o que ver. Então, assim, a pessoa, tem gente que passa a gostar, e se você passar a gostar, você não vai ter dificuldade, porque você está fazendo uma coisa que você gosta. E aí você acaba fluindo dentro do curso e outra. Tem um pouco de dificuldade, mas se houver uma dedicação, aquela vontade de aquele desafio, de não, vou vencer esse desafio, vou procurar isso aí, consegue. Professora, e o colegiado procura, de alguma forma, fazer algo que dê suporte a esses alunos que encontram tanta dificuldade na graduação? Eu acho que eu não diria o colegiado, mas eu diria a universidade, a instituição na forma de monitorias e tutorias. Então, como é que isso funciona? Né? São alunos, são estudantes, né, do próprio curso de engenharia que se destacam, que tem, por exemplo, as disciplinas, né, que os alunos mas tem dificuldade. Vamos colocar cálculo, física e álgebra, por exemplo. Né? E aí esses alunos que podem concorrer a essas vagas de tutoria ou monitoria, eles não tiveram essa dificuldade. Ou tiveram essa dificuldade, mas, enfim, conseguiram superar. Eu acredito que a dificuldade deles não foi tanta quanto, né? A ponto de, não, eu acho que eu conseguiria ajudar os colegas, né? Eu entendi a disciplina, eu entendi o conceito e eu consigo explicar.
E eu acredito também que às vezes é muito mais fácil quando a gente entender com os nossos pares, né? Às vezes com o professor explicando eu não entendo, mas com meu colega estudando ali, né? Sentado ali, sem muito compromisso com o horário e coisa assim, talvez fique mais fácil, não sei, né? Mas eu acredito muito nessas iniciativas de auxílio da instituição. Bom, para encerrar, a gente vai pedir que cada um de vocês responda a perguntinha. Então, vamos na ordem. Anderson, por que ser engenheiro mecânico? Eu acho que pela questão da necessidade que o país precisa de engenheiro, isso é nítido, de engenheiro de qualidade, e a questão do desafio e da aptidão. Não adianta você fazer alguma coisa que não vale deixar feliz futuramente. Se você acha, você procura entender, você procura pesquisa e vê que aquela profissão é realmente o que você quer, eu acho que é aquilo que você tem que seguir, independente dela qual seja. Eu acho que deve partir mais de uma questão de vontade em si do que qualquer fator externo. Depende mais de você, do seu querer. Professora, eu vou deixar a senhora por último, o Nielson. Porque você começa a entender por que as coisas funcionam. Então, assim, a parte mecânica das coisas. E aí, enfim, aquilo ali vai lhe abraçando e vai, não, aí você começa, poxa, tô realizado, tô bem, tô gostando do que eu tô vendo, tô gostando do que eu tô fazendo. Professora. Eu sempre falo, né, se eu não tivesse feito engenharia, apesar de que a minha graduação é engenharia química, o meu doutorado é na engenharia mecânica, e eu sempre digo, se eu não tivesse feito engenharia, eu teria feito engenharia, ou seja, eu não me imagino em outro curso, né? E a engenharia mecânica, o colegiado de engenharia mecânica, onde eu estou hoje, o que eu faço hoje é exatamente o que eu gostaria de fazer, né? E falando uma questão também, que é a questão financeira, que é importante, né? A questão financeira, eu acredito que o mercado, ele também é relativamente promissor com relação a essa, né, a parte financeira, né, do engenheiro. Então, eu acredito que seja isso. Obrigada, pessoal, por vocês terem vindo aqui conversar com o nosso público, tirar as dúvidas e esclarecer. Obrigada, sucesso nas carreiras de vocês, meninos. E a você que nos acompanhou até agora, a gente também agradece e deseja boa sorte. Não perca o próximo Quero Ser. Ele pode ser muito importante na hora de escolher qual graduação quer cursar. Até lá!